Olá, gente. Chamo Anderson. E esta música que você acabou de escutar, provavelmente você já conhece. Chama-se Greensleeve. É de um autor anônimo que deve ter composto essa música aí entre o Renascimento e o início do Barroco. E esta música, ainda que soe muito parecida com as músicas que nós conhecemos na atualidade, essa música provavelmente está dentro de um pensamento ainda modal. E o que é ser modal? Na música, nós temos historicamente dois grandes sistemas que se destacaram. O período que está compreendido dentro do sistema modal e o período que está compreendido dentro do sistema tonal, certo? A música tonal, ela é conhecida porque é como soam as nossas músicas de hoje, da rádio, etc. Certo? Já a música modal, ela tem uma sonoridade bem particular, certo? Ela vigorou aí mais ou menos até o Renascimento e início do Barroco, tá? E é sobre a música modal que falaremos. Então, estamos de volta para mais um curso aqui no nosso canal. O curso que iniciaremos hoje é de contraponto modal. E para a gente entender melhor, a gente precisa entender o que foi a música modal, o que foi a música do período da Idade Média e do Renascimento. Neste período, o pensamento composicional, o pensamento musical, era diferente. Hoje, por exemplo, nós construímos nossas músicas em basicamente duas escalas, a escala maior e a escala menor. Nesta época, no Renascimento e Idade Média, não existiam essas escalas maiores e menores ainda. Existiam outras estruturas de notas chamadas modos. Então vamos entender. A escala mais comum hoje no sistema modal é provavelmente a escala de Dó maior. Vamos escutar a escala de Dó maior. Então, é uma escala que vai da nota Dó à nota Dó, passando pelas teclas brancas de um piano. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. E, de fato, ela é a escala mais conhecida porque ganhou-se o nome das notas que a gente sempre aprende, né? Sete notas, e aí a gente aprende sempre esse conjunto de sete notas. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Dessa maneira. Entretanto, no mundo modal, não existia essa escala dessa forma. Ainda que eu pudesse tocar as notas brancas, por exemplo, muito provavelmente se tocaria nessa sequência, começando pela nota Ré, que era o modo mais popular da época. Da seguinte maneira. Percebe-se que o modo começa em uma nota e termina na nota Ré, no caso começa na nota Ré, termina na nota Ré, e para os nossos ouvidos é como se essa sonoridade ficasse suspensa, esperando alguma coisa. Esta era a sonoridade do período modal, ou seja, não é uma sonoridade que pede uma resolução como no sistema tonal. É uma sonoridade que ela, de uma certa maneira, fica suspensa. Eu vou tocar um outro modo agora, também muito conhecido naquela época, que é o modo mixolídico. Começa na nota Sol e termina na nota Sol. Vamos escutar. Provavelmente, para os nossos ouvidos tonais, ou seja, os nossos ouvidos educados com a música de hoje, nós escutaríamos uma escala como essa e ficaríamos nos perguntando: ok, quando é que vai acabar a música? Porque provavelmente você esteja esperando que a música tenha uma finalização parecida com a finalização da escala maior. Vou tocar mais uma vez a escala de Dó maior e vou parar nas últimas duas notas para você perceber bem a resolução final da escala. Olha só.
Ok? Então, essa finalização é que caracteriza de uma certa maneira, não apenas isso, mas caracteriza de uma certa maneira a música tonal dos nossos dias de hoje. Mas a música modal tem finalizações diferentes, tá? Esses modos, obviamente, não precisariam ser tocados apenas com as notas brancas de um teclado, por exemplo. Poderia ser facilmente tocadas por notas com acidente, sejam sustenidos, sejam bemóis, certo? Por exemplo, vou tocar mais uma vez aquele modo, o segundo modo que eu toquei, começando na nota Ré, terminando na nota Ré, só que agora começando em uma outra nota, tá certo? Esse modo chama-se modo dórico, lembram? Escuta só a sonoridade do modo dórico. Ok? Este é o modo dórico tocado agora com duas notas alteradas, certo? Então, o mundo modal tem uma sonoridade muito particular. E agora você talvez se pergunte: bom, ok, já entendi que a sonoridade do mundo modal é diferente, mas para que que me serve tocar uma música, ou construir uma música, ou estudar uma música que vigorou, que foi presente, que existiu há muitos séculos atrás, não é? A gente está falando de Idade Média e Renascimento. Então, para que serve um estudo de um contraponto modal? O contraponto modal, ele é estudado, sobretudo nas universidades, para apoiar não apenas o ouvido, não apenas a percepção de outros campos sonoros que não o tonal, mas também, sobretudo, para te dar domínio na construção melódica e nos intervalos harmônicos e melódicos, certo? Então, esse é um dos principais objetivos do estudo do contraponto. Um outro objetivo também importante no estudo do contraponto é você se familiarizar com ferramentas de criação musical. Ou seja, a sua criatividade vai ser colocada em pauta para que você possa desenvolvê-la, tá? Então, o contraponto modal, ele é apresentado desta maneira, desta forma. E é por isso que o estudo do contraponto modal é tão importante, seja para faculdades ou seja para cursos técnicos. Na faculdade, por exemplo, seja num curso de bacharelado, principalmente um bacharelado em composição, ou seja, por exemplo, numa licenciatura, já que, mesmo na licenciatura, você vai precisar desenvolver mais o seu ouvido, desenvolver mais a sua acuidade com relação à música e desenvolver o seu senso criativo musical. Então, o contraponto modal, ele precisa ser estudado neste sentido, ou seja, um sentido em que eu me coloco como um criador musical e, ao mesmo tempo, alguém que quer investigar melhor quais são as relações melódicas e harmônicas que a música comporta, tá? Esta é a primeira aula de contraponto modal. Nós teremos um curso todo para explicar todas as técnicas relacionadas a esse tipo de música. Agora, uma coisa que é importante antes de terminar: contraponto é basicamente uma técnica, não é bem um estilo musical. O estilo musical a gente pode chamar de um estilo polifônico. Né? Então, a música polifônica é aquela música que tem várias melodias distintas. E para criar essas melodias distintas, eu utilizo a técnica do contraponto, certo? Então, o contraponto é baseado em, digamos assim, princípios e regras para que a gente possa construir linhas melódicas que funcionem harmonicamente, certo? Mas que ao mesmo tempo sejam linhas melódicas de certa maneira independentes, ou seja, elas tenham, cada uma separada, tenham um sentido musical próprio. Então, imaginemos que eu vou fazer uma música em contraponto, ou seja, uma música polifônica com duas vozes. Ao criar as duas vozes com a técnica do contraponto, eu tenho então duas melodias que funcionam bem quando eu coloco uma sobre a outra, mas ao mesmo tempo, cada melodia isoladamente é por si só uma melodia interessante, certo? Então, fica conosco. No próximo vídeo estaremos explicando melhor sobre essa técnica do contraponto, tá? E eu vou estar explicando melhor sobre a questão dos modos, tá bom? Essa é só a introdução do nosso curso, nós temos muita coisa para ver ainda. Então, olha o próximo vídeo e eu volto daqui a pouco.